Olha, sempre que a gente recebe reclamações diversas aqui no Jornal do Meio Dia, a gente insiste para que o cidadão registre em órgãos de defesa do consumidor a sua bronca. Isso é importante, faz toda a diferença. Como nos últimos dias são inúmeras reclamações contra quedas frequentes de energia elétrica, não só quando chove não, viu? Isso tem acontecido em diferentes setores, não só na capital, como também em todo o estado. E aí o PROCON fez o que contra a Enel? Stephanie aparecendo aqui já no vídeo para a gente, trazendo essas informações. Bom dia, boa tarde para você. Oi, bom dia, boa tarde para você, Luciana, Lucílio, a todos que nos acompanham de casa. Justamente, Luciana, está aí a importância das pessoas, né, os consumidores reclamarem quando tem essa falta de energia, quando eles não vão lá restabelecer a energia, porque o PROCON fica ciente, dessa forma ele pode cobrar aí a Enel. Então, o PROCON abriu uma notificação novamente, uma segunda notificação à Enel, foi nesta terça-feira, e isso depois das fortes chuvas que tiveram, não só aqui na capital, como em toda a região metropolitana. Muitas pessoas ficaram sem energia, quedas de árvores, como a gente viu aí na reportagem, e pessoas ficaram dias sem a energia, até esse restabelecimento aí da rede elétrica. Então a Enel fez um protocolo ali, entrou, né, com uma ação e pediu uma resposta deles do porquê, o que está acontecendo. Não tem equipe para fazer o monitoramento, não tem equipe para fazer a manutenção ali do local, eles querem entender o que está acontecendo. A Enel tem 48 horas para responder, aí com um relatório, passando todas as informações, e fica aí então, né, essa cobrança. 48 horas já está quase se encerrando esse período e o PROCON Goiás está em cima, porque segundo eles, lá em outubro eles foram notificados porque teve aí aquela suspeita de que a Enel ia parar de fazer as manutenções. Como estava chegando o período de chuva, a preocupação foi grande, e agora a gente percebe que essa preocupação tinha uma razão sim, porque realmente está ocorrendo vários problemas. Lembrando, né, já falando desse caso, a gente precisa atualizar aqui que o governador do estado, Ronaldo Caiado, foi ontem a Brasília conversar com a ANEEL, a Agência Nacional de Energia Elétrica, sobre essa mudança aí de Enel para o Grupo Equatorial. E de acordo com a ANEEL, na próxima terça-feira, dia 6 agora de dezembro, vai ter uma reunião final, uma votação, e aí eles vão dar um parecer favorável para a venda, então, né, da ANEEL, que agora vai ser Grupo Equatorial. E se tudo der certo, todos os trâmites, a partir do dia 1º de janeiro de 2023, então, quem a responsabilidade da energia elétrica aqui do estado passa a ser do Grupo Equatorial, e a gente torce aí por uma melhora, né? É isso daí, Stephanie. Todos nós nessa torcida. Agora você disse PROCON em cima da Enel e nós em cima do PROCON, porque nós queremos saber o que mais vai acontecer além dessa notificação. Porque diante de tantas e tantas reclamações, não dá mais para suportar, e a preocupação é agora com as festas de final de ano. Muito obrigada, Stephanie, pela sua participação. Daqui a pouquinho você volta. Eu tive a honra de conhecer alguns representantes já do Grupo Equatorial e já adiantamos a eles. É importante essa comunicação direta com o povo, mas mais do que isso, sanar os problemas que já existem, e o maior deles, queda frequente de energia, consequentemente aparelhos queimados e prejuízo ao consumidor. É, a Equatorial chega com um desafio enorme, né? A Enel, com certeza, uma das empresas que mais tem reclamações. É, a gente recebeu muita reclamação essa semana aqui, pessoal lá do Jaó, sofrimento danado, e muita gente de Goiânia, da região metropolitana também. A gente espera que a Equatorial ponha um ponto final, pelo amor de Deus, porque a gente fica sonhando com a Celg até hoje. Infelizmente, devia ter melhorado, parece que piorou, essa é a bem verdade.